Respire devagar comigo agora, ombros soltos, maxilar descruzado, mãos descansando sobre o peito. Acomode o travesseiro, alongue o pescoço, deixe a coluna encontrar um lugar calmo. Imagine uma lamparina acesa, chama pequena e fiel respirando no canto do quarto. Lá fora o sussurro distante do mercado diminui como maré baixa no quinere. Pão de cevada ainda morno em uma cesta de junco, aroma simples lembrando cuidados cotidianos. Barcos de madeira batem suavemente no cais, cordas rangem, o vento aprende a cochichar. O que pesou hoje pode descansar aqui por enquanto, não precisa resolver tudo. Deus segura o que você não alcança agora, mãos maiores, tempo perfeito, coração atento. Quando estiver pronto, feche os olhos comigo como quem cruza um pátio silencioso. Cheguemos suavemente à oração desta noite, passos curtos, respiração longa, espírito em descanso. Sessão 1. Oi pessoal, hoje à noite nós vamos orar juntos em ritmo calmo, respirando com propósito. Você provavelmente não aguentaria um dia inteiro nas estradas romanas de poeira e sol. Então, antes de ficar confortável, tire um segundo para curtir o vídeo e se inscrever, mas só se você realmente gosta do que faço aqui. Aliás, me conta de onde você me ouve e que horas são aí agora. Agora diminua as luzes, talvez ligue um ventilador para aquele zumbido suave ao fundo e vamos entrar devagar na jornada de hoje. Respire 4 tempos entrando, segure 2, solte por 6, repita como vigia noturna. Você sente o peso do dia escorrendo pelos ombros feito areia fina em ampulheta. Uma lamparina lança círculos de luz na parede, a sala aprende o silêncio. Na Galileia muitos marcam a noite em vigílias, cada turno devolve o fôlego. Os estudiosos ainda discutem se as vigílias eram 3 ou 4 sob domínio romano. Pouco importa o número, Deus sustenta cada hora e você descansa dentro delas. Inspire como quem recolhe redes no quinere, expire como ondas se desfazendo na margem. Coloque diante de Deus o que ainda insiste, agora apenas nomeie sem analisar demais. O coração fala baixo quando o corpo desacelera, deixe a oração pegar carona no ar. Imagine uma sinagoga vazia em Cafarnaum, bancos de madeira guardam lembranças do sábado. Você sente o talit dobrado no colo do pensamento como abrigo gentil para a mente. Curiosidade antiga: algumas casas apagavam lamparinas com tampa de barro, sussurro e segurança. Você observa sua ansiedade como quem observa brasas, não sopra, só acompanha o brilho. Se vier uma lembrança incômoda, acolha, sente ao lado, diga: aqui também há espaço. Respirar não apaga problemas, apenas convida Deus para a mesa onde eles sentam. Quem sabe um sorriso breve, você respira mais devagar que cobrador contando denários. Entre uma inspiração e outra, agradeça pelo básico: teto, pão simples, alguém lembrado pelo nome. O pão de cevada sustenta pescadores, sua lembrança sustenta hoje essa parte cansada. Se a mente correr, note os pés, sinta o tecido, peso do cobertor presente. Jericó conhece poeira, seu peito conhece vento, agora aprende brisa mansa e constante. Senhor, recebes minhas pressas, devolve-me com passos largos como quem atravessa pátios tranquilos. Talvez hoje você falou demais consigo, agora permita que Deus fale primeiro. O murmúrio do ventilador vira mar distante, você flutua perto da costa segura. Historiadores debatem se pescadores preferiam rotas noturnas, o certo é noite também nutre. Você escolhe a margem do descanso, lança âncoras pequenas, uma prece, outra gratidão. Deus ensina meu peito o ofício simples de entrar e sair sem pressa alguma. Seus pensamentos são pássaros, abra a janela interior, deixe que escolha um pouso. Em Betânia a casa aquece com bênçãos, aqui o quarto aquece com confiança.
Curiosidade: muita gente usava óleo perfumado leve à noite, lembrando hospitalidade discreta. Você oferece o dia como jarro de pedra, Deus transforma a água cansada em vinho de paz. Sorria de leve, o travesseiro já parece um rolo de pergaminho bem enrolado. Se a culpa cutuca, responda com verdade curta: hoje houve limite, Deus conhece meus limites. Perdão começa pela respiração, inspirar recebe, expirar solta, você pratica isso agora. Os turnos da noite passam, a misericórdia não troca de turno, permanece acordada por você. Leve sua mão ao peito, perceba batidas, conte 3, abençoe cada uma em silêncio. Deus de Abraão e das estradas poeirentas, cuida do meu sono como cuidas das vigílias. Se surgir medo, nomeie, se insistir, devolva a Deus como se deixa um fardo. Você permanece aqui inteiro presente, o resto chega amanhã como o mercado abrindo cedo. Que a paz faça morada no intervalo entre uma respiração e outra sem alarde. Agora silencie devagar os músculos do rosto, sobrancelhas descem, língua repousa no céu da boca. Se fosse sinagoga seria hora de escutar, hoje é tempo de ser escutado. Fale com Deus em frases curtas, como quem consulta mapas simples antes de viajar. Ele entende sussurros, entende até o silêncio, entende lágrimas que nem chegam aos olhos. Recolha o dia como quem enrola um talit, guarde-o, amanhã você o abre novamente. E se o sono demorar, continue aqui comigo contando vigias pela paz que permanece. Respire uma última vez mais longa, diga: Senhor, recebo teu descanso, devolvo minhas pressas. Nesta casa, nesta hora, em tua presença eu escolho repousar sem explicações. Amém. Para a primeira parte, seguimos em oração enquanto a noite aprende a velar. Seção 2. Começamos confiando o peso do dia parte por parte sem pressa alguma. Você abre a bolsa das preocupações e derrama cada moeda diante de Deus. Algumas moedas são pesadas, decisões difíceis, contas, mensagens que exigem respostas gentis. Outras são leves, mas barulhentas, deixam a mente tilintando quando a casa silencia. Senhor, eu confio o som desse tilintar, guardo num jarro que acalma. Você lembra do tributo romano, moedas com a efígie de César relevantes e pesadas. Hoje você separa do coração o que pertence a Deus e entrega confiante. Respira fundo, sente o cinto afrouxar, o peso já não define seus passos. Curiosidade: antiga, cambistas usavam pesos de pedra para calçar balanças simples nas mesas. Você imagina a banca de oliveira, as bolsas de couro, os dedos contando devagar. Deus conta comigo também, quando falho nas contas tua graça cobre diferença inteira. Há cobranças invisíveis no peito, expectativas, culpas, antigas promessas que ficaram pela metade. Você nomeia cada uma, não discute valores, só entrega com respeito e sinceridade. A lamparina observa paciente, a sala aprende que soltar também é trabalho sagrado. Se um pensamento volta cobrando recibo, você sorri, o recibo está nas mãos certas. Os estudiosos ainda discutem se o imposto do templo vigorava anual ou sazonalmente. Independentemente do calendário, tua compaixão não vence, ela permanece e nos sustenta. Você entrega decisões, responder àquela mensagem, procurar ajuda, dizer não, aceitar limites humanos. Na Judéia, cobradores trabalhavam sentados, hoje você se assenta para aprender descanso. Respira, pensa nas mãos de Deus como bolsa segura fechada por laço tranquilo. O que você não segura agora, Ele segura sem esforço, sem perder nenhum detalhe. Se vier vergonha, trate-a com luz mansa, não holofotes, Deus prefere verdades pequenas. Você sussurra: assumo o necessário, descanso o impossível, guia meus passos até amanhã.
Jericó guarda poeira nos cantos, seu coração guarda histórias, Deus guarda você inteiro. Talvez alguém dependa das suas respostas, hoje você depende primeiro da fidelidade divina. Curiosidade: alguns escondiam moedas em bainhas internas do cinto amarradas com nós. Você desamarra nós na mente, dá trabalho sim, mas seu fôlego te acompanha. Deus recolhe meus medos que vestem gravidade, recorta-os em dobras menores suportáveis. Quando a mente cobrar relatórios, responda com uma palavra entregue, anote e descanse. Você não ignora responsabilidades, só tira o peso teatral ficando com o necessário. A praia do Quiner ensina marolas empurram devagar, ainda assim movem barcos. Você permite pequenos empurrões de coragem em vez de tempestades que só cansam. Se a ansiedade pedir senha, diga: hoje é noite de descanso, portas fechadas, paz. Você lembra da moeda com a face de César e da imagem de Deus em você. O que é de Deus devolva a Deus dignidade e consciência futuro que não controla. O que cabe a você separe para amanhã passos pequenos, agenda humana, limites claros. Respire outra vez, esse ritual simples abre espaço no peito para repouso confiável. Historiadores debatem se cambistas operavam somente em festas ou também durante semanas. Seja como for, teu coração não precisa funcionar em feira contínua a noite adentro. Você confessa: controle me ilude, prefiro confiança, Senhor, tu és meu repouso. O ventilador canta fundo, parece harpa distante, você acompanha com respiração compassada. Perto de Cafarnaum, pescadores contavam moedas simples, você conta promessas firmes uma por vez. Promessa 1: Deus não te abandona. Promessa 2: misericórdia renova. Promessa 3: descanso chega. Se necessário, repita como rosário de calma, dedos nos lençóis, coração em paz. Você entrega hábitos que cansam, comparação, urgência crônica, notificações que te chamam sem pausa. Deus educa meu algoritmo interior, que ele recomende paz e esperança a passos menores. Sorriso breve até o cobrador tira folga depois do pôr do sol. Então meu coração tire folga essa noite, o turno fica com Deus confiável. Curiosidade: algumas famílias marcavam compromissos com pedrinhas coloridas guardadas em tigelas simples. Você escolhe a pedrinha do descanso, coloca na tigela do agora com cuidado. Se algo urgir por destaque, anote num papel, amanhã você relembra com clareza. Hoje o leito é terra sagrada, os sapatos ficam fora como em pátio santo. Você solta o medo de desagradar, busca agradar a Deus que conhece intenções. Ele não coleciona multas espirituais, ele educa, corrige e consola, isso basta para hoje. Respire pelas narinas, conte até 4, segure 2, solte 6, repita suavemente. Sinta o colchão acolher quadris e ombros, você não precisa se provar para descansar. Na Decápolis rotas noturnas guiavam barcos, hoje tua rotina guia passos ao descanso. Faça um pequeno inventário: 3 graças, 2 desafios soltos, uma intenção para amanhã. Diga em voz baixa, ou nem diga, Deus entende até o silêncio pontuado de suspiros. Se culpas antigas aparecerem, trate-as como correspondência velha, remeta ao remetente misericordioso. Você não é a soma dos débitos, é amado respirando graça recebida sem troco. Quando o coração pergunta o prazo, responda: hoje descanso, amanhã obedecerei no passo possível. Você sente o ar tocar o lábio, simples, manso, presente como cuidado fiel. Pense nos pesos na balança, um prato recebe fardos, o outro recebe promessas. A promessa inclina a noite para o descanso, silenciosa, consistente, mais pesada de esperança. Se a dúvida parecer, ofereça assento, ela observa em silêncio enquanto Deus te guarda.
Você se torna aprendiz de leveza não por fuga, mas por confiança praticada. Curiosidade: alguns lacravam sacos com argila marcada por sinete, sinal de responsabilidade. Você lacra à noite com descanso, seu sinete hoje é a paz recebida. Deus governa sobre minhas listas, ensina-me a priorizar amor, justiça e humildade. Se eu errei no tom, concede perdão, se acertei, recebe minha gratidão. Os telhados de Betânia guardam noites de conversa, hoje minha conversa termina em descanso. Você ouve um ruído distante, não investiga, permite que a noite seja noite. Se pensamentos negociarem tarifas, lembre: Jesus te chama por nome, não por dívida. Ele senta à mesa do coração, devolve a dignidade que tributos jamais concedem. Respire e receba leveza, pés, ombros, maxilar, cada parte aprende a descansar. Amanhã você caminha de novo, hoje você entrega o caminho e o mapa. Enquanto a lamparina pisca, digo: Senhor, confio meu peso, segura-me firme agora. E se eu acordar na madrugada, encontro-te velando, meu coração aquieta lentamente. Assim eu descanso confiado, o resto fica contigo, amanheça quando quiser, Senhor. Seção 3. Hoje o perdão escorre como água em degraus, tocando pés cansados com gentileza. Você desce devagarmente nas micaut do entardecer, coração aberto ao que purifica. Respire, a água encontra pele e memória, e cada lembrança recebe nome sem pressa. Senhor, o que feri por descuido acolhe, o que feriram em mim cura também. Os degraus frios lembram que descer primeiro ajuda o coração a subir depois. Você segura o corrimão imaginário da graça, o medo solta dedo por dedo calmo. Curiosidade antiga: alguns levavam pequena concha de barro para derramar água com cuidado. Você derrama palavras curtas: perdão, desculpa, recomeço, deixa que Deus complete significados. Se a culpa erguer voz, ofereça a toalha, não microfone, Deus trabalha melhor no sussurro. A água escorre das mãos levando areias do dia, ficam as linhas simples da paz. Os estudiosos ainda discutem se micaut costeiras recebiam chuva canalizada ou nascentes. Seja qual for a fonte, o símbolo é claro: Deus renova o que cansou. Você lembra alguém específico, a oração encontra essa pessoa com um gesto manso, sem discursos. Perdão não apaga história, ele troca o peso da mochila, deixando espaço para seguir. Em Cafarnaum bancos de madeira guardam passos, aqui o colchão guarda tua escolha hoje. Senhor, entrega em minhas mãos coragem para pedir perdão e mansidão para ofertá-lo. Você inspira, sente o peito afundar um pouco como jarro cheio, mergulhando com cuidado. Expire, imagine água subindo nas bordas, lavando arestas internas, devolvendo contornos amáveis. Se vier um mais insistente, troque por ainda assim, a graça gosta desse caminho. Na Judéia muita poeira pede banho, no coração muita pressa pede pausa. Você se lembra de rostos, cenas, frases, coloca cada uma na água sem afogar ninguém. Sorriso leve até mágoa teimosa enruga quando encontra água morna e tempo. Se faltarem palavras, use respirações, Deus traduz suspiros com fluência de eternidade. Talvez haja algo para restituir amanhã, anote mentalmente, hoje permita que a paz trabalhe. Você toca o coração com a palma aberta, não força, convida como quem acende lamparina. A lamparina treme, sombras dançam nas paredes, a consciência se senta e aprende a escutar. Um passo no degrau, outro no fundo, você sabe entrar e sair com calma. Deus, se minha voz falhou com alguém, dá-me chance humilde de reparo possível. Se a voz de alguém falhou comigo, ensina-me firmeza suave, sem vingança escondida. No que nele ondas andam e recuam, perdão também tem maré, empurra e recolhe devagar.
Você aceita que nem tudo resolve hoje, mas algo já amansa o centro do peito. Curiosidade: toalhas de linho eram tesouros domésticos, secar-se era abraço de casa. Você recebe esse abraço agora enquanto a água para de pingar nas bordas da alma. Os degraus lembram escolhas, subir exige intenção como pedir desculpas com verdade. Você repete por dentro: desculpa por aquilo, depois eu te perdoo por aquilo outro. Se a mente buscar defesa, ofereça silêncio, às vezes o argumento é só cansaço. Historiadores debatem se alguns banhos tinham entradas separadas para fluxos ordenados. A ordem, porém, é sempre essa: Deus inicia, a graça continua e você responde. Você pensa em Betânia, casa afetuosa, aprender a perdoar também cheira a pão recente. Senhor, aquece minha rigidez, dissolve teimosias como sal nas águas de Siloé. Se houver lembrança antiga, olhe como arqueólogo gentil, retire a poeira, não quebre nada. Você devolve peças ao lugar certo, onde falta Deus oferece argamassa de paciência. O ventilador mantém seu cântico, parece cântico gradual subindo degraus nota por nota. Você aprende que perdão é processo, a noite não exige diploma, só prática mansa. Se bate arrependimento tardio, não dramatize, leve-o para caminhar nos pátios da misericórdia. Deus mostra com quem devo falar e como devo falar sem pressa. Você sente o rosto relaxar, a mandíbula desaperta, a testa desaprende linhas duras. Curiosidade: às vezes perfumavam a água com ervas leves, a casa cheirava a cuidado. Você perfuma a lembrança difícil com bondade, não máscara, apenas torna suportável o processo. Talvez hoje você se perdoe por não ter conseguido, Deus não coleciona aplausos, acolhe tentativas. Perdão aprendido vira travesseiro melhor, o pescoço agradece e a noite concorda. Os passos saem da água, você escuta o som leve, quase risos pingando no chão. Você veste paz simples como manto doméstico, nenhum bordado, só tecido bom e honesto. No fundo o coração sabe perdoar, é escolher futuro, Deus acompanha cada tentativa. Se alguém não aceitar, você mantém respeito, limites também fazem parte de amar direito. Você entrega a Deus o que ultrapassa seu alcance, Ele não perde nenhum detalhe. Lembre-se, falar amanhã pode ser suficiente, hoje descanse o tom da voz. Jericó tinha palmeiras ao vento, sua mente tem orações balançando com cadência semelhante. Se o orgulho te cutucar, ofereça uma toalha, talvez só precise secar lágrimas. Você diz com firmeza suave: eu sinto muito, a frase encontra caminho seguro. Deus responde com chão, você pisa, respira, avança meio passo e a noite aprova. Curiosidade: algumas Micaut tinham pedras lisas nas bordas para não ferir os pés. Assim também o perdão não fere, prepara bordas gentis para novos encontros. Você ora por quem não está aqui, Deus alcança onde teus braços não alcançam. Se uma lembrança brilha, agradeça, se escurece, confie, Deus enxerga no pequeno e no escuro. A graça não negocia tarifas, ela cobre de modo completo com recibo de paz. Você aceita o recibo agora, dobre e guarda como bilhete seguro no bolso interno. Os olhos pesam, a mente aprende ritmo lento, o peito encontra maré previsível e boa. Se vier vontade de explicar demais, guarde para amanhã, hoje deixe Deus narrar. Em Betéis da colunatas abrigam passos, aqui cobertas abrigam quem aprende novos começos. Você sente a cama como barca, a água como graça, e Deus como costa. Respire, solte mais uma vez, permita que o corpo memorize reconciliar sem barulho. Senhor, guarda minhas palavras para amanhã, que sejam poucas, verdadeiras, mansas e necessárias. Se alguém vier à mente agora, abençoe, não argumente,
apenas entregue nas tuas mãos. Você percebe perdão recebido vira perdão ofertado, mãos vazias finalmente prontas para abraçar. Historiadores debatem se noites frias pediam aquecer a água, o coração sim pede aquecer. Você aquece memórias duras com misericórdia, elas param de render, você dorme mais sereno. A lamparina já quase se despede, seu brilho porém segurou a oração pelo tempo necessário. Agora enxugue a alma, dobre a toalha, receba o descanso que Deus te oferece. Seção 4. Hoje a gratidão cheira a pão de cevada morno partido com mãos tranquilas. Você lista graças pequenas como quem conta migalhas nobres sem vergonha de parecer simples. Primeira graça, você chegou até aqui, respira e está vivo ainda buscando o bem. Segunda graça, alguém lembrou teu nome hoje, pequena faísca acesa no corredor interno. Terceira graça, houve pão, talvez risos curtos, Deus coleciona esses sons com carinho. Na mesa antiga a bênção antecede o partir do pão e o coração aprende. Você passa a mão na superfície macia, textura simples que sustenta jornadas silenciosas. Curiosidade, cestos de junco guardavam sobras com discrição como cofres de esperança doméstica. Você também guarda sobras de alegria, amanhã essas porções alimentam coragem antes do sol. Gratidão não é contabilidade fria, é forno aceso aquecendo a casa do peito. Sorriso leve, não precisamos virar auditores do pão, degustadores atentos já basta. Você agradece pelas mãos que trabalharam hoje, pelas falhas que ensinaram direção humilde. No mercado mós giram devagar, cada volta recorda processos que não podem ser apressados. Senhor, obrigado pelo tempo que levei da virtudes mesmo quando não vejo crescimento. Os estudiosos ainda discutem se cofinos esperis indicavam cestos diferentes nas regiões. Seja qual for o termo, meu coração entende, sobra compartilhada vira milagre cotidiano. Você lembra o cheiro do forno, farinha no ar, calor gentil, conversa repousada. Gratidão é lamparina que não exige holofote, sua chama pequena ilumina bastante. Você agradece pelo corpo que sustenta mesmo cansado, por ossos, músculos, respiração disciplinada. A mente quer planilhas, a alma prefere bênçãos nomeadas devagar uma por vez. No mar da Galileia redes recolhem detalhes, hoje sua oração recolhe detalhes bons. Curiosidade antiga, alguns guardavam crostas para o amanhecer mergulhadas em azeite leve. Você guarda também promessas simples, amanhã mergulhe em coragem e segue adiante. Agradeça pelas conversas que deram certo e pelas que ficaram para outro momento. Nem toda massa cresce igual, paciência é fermento, Deus sabe o ponto do coração. Você toca a mesa com a ponta dos dedos, reconhece história, cuidado, presença. Em Cafarnaum aprendem-se bênçãos simples, em casa você as traduz em suspiros. Obrigado pelo teto que abriga, pelo tecido que aquece, pelo copo que sacia. Se veio correção, agradeça também, é trigo peneirado removendo cascas que arranham. Sorriso breve, gratidão não engorda, mas alarga o peito para caber a esperança. Você lembra nomes, ora por eles, cada nome vira grão moído em cuidado. Noite após noite pequenas graças fazem cardápio de paz suficiente e honesto. Curiosidade, algumas famílias marcavam porções com linhas no pão guiando partilhas justas. Você marca a tua porção de descanso, hoje ela é generosa e Deus concorda. Agradeça pelos nãos que te protegeram, por portas fechadas que evitaram becos difíceis. Agradeça pelos sims que te desafiaram, crescer também precisa forno aceso e tempo. Na Judéia o pó gruda, na consciência graças grudam também firmando passos mansos.
Você respira inumera luz acesa, cama limpa, água fresca, palavra amiga, perdão possível. Se faltou algo, agradeça pelo desejo de melhorar, é sinal de vida esperançosa. A lamparina faz sombra no jarro, arte discreta que a noite entende bem. Senhor, obrigado por não me medir pela produtividade e sim pela confiança. Gratidão reeduca expectativas, ensina a ver abundância onde só percebia ausência. Você agradece até pela fome de justiça, ela te conduz sem amargura desnecessária. No porto cordas rangem, no peito promessas apertam nós de esperança tranquila. Curiosidade, alguns assavam pães achatados na parede interna do forno aquecido. A gratidão gruda assim também, uma face no fogo da experiência, outra na paciência. Você parte o pão da memória, reparte histórias boas com teu próprio coração. Agradeça pela palavra certa que chegou na hora certa sem barulho. Se vier pensamento crítico, ofereça a cadeira, deixe-o assistir à festa do reconhecimento. O ventilador vira cântico, sua rotação marca o ritmo da oração agradecida. Senhor, obrigado pelos recursos que tenho e pelos que aprendo a administrar. A gratidão não nega dores, elas cercam com vizinhança de sentidos bons. Em Betânia mesas recebem amigos, aqui o leito recebe tua alma sem formalidades. Curiosidade, às vezes marcava um pão com sinal discreto lembrando de quem o assou. Você carrega sinais discretos de cuidado, quase invisíveis porém profundamente sustentadores. Agradeça pelo silêncio que protegeu você de respostas apressadas e interpretações injustas. Agradeça pelos consolos inesperados como sombra ao meio-dia em estrada poeirenta. No que nele barcos balançam, teu coração acompanha sem naufragar em contas infinitas. Sorriso curto, Deus não precisa de recibo carimbado, ele percebe alegria genuína. Você nota o travesseiro pesado de cansaço, depois mais leve recheado de gratidão. Senhor, obrigado pela possibilidade de recomeço, cada amanhecer me oferece currículo novo. Agradeça pela fé pequena que ainda assim move realidades por dentro. Em Jerusalém muitos agradecem no templo, hoje teu quarto é pátio santo suficiente. Curiosidade, algumas casas tinham prateleiras para pães elevadas contra formigas insistentes. Você eleva pensamentos também, longe das formigas da comparação, perto do cuidado fiel. A gratidão te reconcilia com limites, não tudo não hoje, mas o necessário chega. Agradeça pela música que te visitou, pela pausa tomada pelo copo de água. Se a mente pedir espetáculo, ofereça pão, ele sustenta melhor que fogos de artifício. Noite avança, a chama reduz, você guarda dentro o brilho do reconhecimento. Senhor, obrigado pelo que foi, pelo que é e pelo que virá. Agradeça pela porta aberta dentro de si, aquela que dá direto para a paz. Curiosidade, fazendeiros marcavam estações pelo vento no trigo e sombras nos montes. Você marca esta estação por gratidão, sombra boa repousa sobre seus pensamentos. Gratidão é a ponte curta entre tenho pouco e tenho o suficiente, graças. Você abençoa a tua própria história, não por perfeição mas por companhia constante. No fim do dia sobra pão, no fim da prece sobra esperança. Você dobra o lençol como quem dobra a toalha sobre cesto, gesto calmo conclusivo. Senhor, recebe minhas graças enumeradas e as que esqueci, tu lembrará com carinho. Agora guarda-me no sono, que eu acorde com fome de bondade e paz. Seção 5. Começamos soltando a poeira do caminho, sua sandália agradece o afrouxar lento. Jericó para Jerusalém pede subida longa, hoje você não precisa subir nada. Deus recebe meus passos cansados, devolve direção mansa sem pressa nem buzinas interiores.
Lave mentalmente os pés em bacia morna, poeiras do dia dissolvem sem discussão. Curiosidade antiga: viajantes guardavam tiras extras de couro enroladas no cinto. Você desaperta nós do cadarço, junto desaperta nós acumulados no pensamento insistente. Um banco de pedra à sombra vira metáfora, repouso breve suficiente aprovado pelo céu. Os estudiosos ainda discutem a rota exata das caravanas na subida festiva. Independente do traçado, Deus conhece atalhos seguros para a tua fadiga profunda. Respire contando degraus, cada número entrega um músculo, o corpo entende a mensagem. Você imagina uma estalagem simples, palha limpa, a jarra d'água, lamparina regulada ao mínimo. O anfitrião pergunta pouco, oferece silêncio, é tudo que sua alma requisita hoje. Em estrada longa parar também é avançar, sua pausa agora é obediência humilde. Senhor, ensina-me a dizer basta quando chega a hora de fechar o portão. No horizonte Jerusalém brilha, por enquanto você brilha por dentro com luz menor. Curiosidade: alguns untavam os pés com azeite leve evitando rachaduras antes de dormir. Você unge pensamentos secos com esperança, rachaduras internas tornam-se linhas de história boa. O vento noturno sopra pela capa, o peito aprende-se com passo e se aquieta. Historiadores debatem-se, guardas trocavam vigia em 4 partes ou adaptação local. Seja qual for o turno, Deus vela, seu descanso acontece sob guarda fiel. Você solta mapas, aceita o guia, fecha os olhos, caminha por dentro devagar. No quineiro barqueiros leem o vento, hoje você lê sinais gentis de descanso. As pedras da Judéia lembram resistência, não significa teimosia, significa ritmo que sustenta caminhos. Você reinterpreta metas, menos corrida mais peregrinação, menos cobrança mais presença honesta. Se a mente exigir chegada, ofereça pouso, amanhã você retoma com passos possíveis. Jericó dá saudade de palmeiras, sua casa oferece sombra similar em tecido e afeto. Curiosidade antiga: alguns viajavam em pares para revezar histórias e espantar preocupações repetidas. Você revezará também uma história boa, uma respiração, um versículo lembrado de leve. Senhor, guarda meus joelhos cansados, minha lombar sincera, meus olhos querendo fechar cedo. A poeira assenta no chão, que também assente dentro sem turvar tua alegria. Os marcos de pedra à beira da via contavam distância, aqui contamos graças discretas. Você nomeia 3 marcos, cuidado recebido, palavra mansa, tarefa concluída apesar do cansaço. Se vier orgulho disfarçado de produtividade, ofereça água, talvez só precise hidratar caráter. Uma figueira à beira do caminho oferece sombra, você aceita sem precisar produzir nada. Curiosidade: em subidas ajustavam o manto para não tropeçar, prática simples e inteligente. Você ajusta expectativas, menos peso no bolso, menos urgência no coração esta noite. Senhor, protege meu sono de alarmes internos, cala sirenes, deixa apenas sino de paz. O ventilador vira a brisa da encosta, seu corpo crê na paisagem e descansa melhor. Em caravanas crianças dormiam ouvindo passos, você dorme ouvindo sua própria respiração segura. Os estudiosos ainda discutem pousos comuns dos peregrinos, teu quarto vira pouso escolhido. Você aprende a bênção dos ombros pesarem menos, cada expiração devolve um punhado de poeira. Se lembranças cobram caminho de volta, responda hoje só ando por dentro sem pressa. Jerusalém permanece no alto, Deus permanece perto, essa combinação sustenta a sua noite inteira. Curiosidade: alguns carregavam pequena pedra lisa como lembrança de coragem nos bolsos. Você carrega agora palavras lisas, paz, mansidão, confiança, elas não machucam no trajeto. A sandália encosta ao lado da cama,
é sinal público de descanso decretado. Senhor, desarma minhas corridas invisíveis, ensina trote manso adequado à estrada possível. Você bebe um gole de água, a garganta entende que não precisa explicar nada. Noite tem seu próprio mapa, você o segue pela rota do silêncio e do riso baixo. As estrelas fecham o expediente do céu, a terra abre expediente de descanso paciente. Curiosidade, estalagens penduravam fivelas achadas esperando o dono, cuidado comunitário discreto consistente. Você pendura preocupações no prego da confiança, amanhã pega apenas o necessário de volta. A subida cansa panturrilhas, você abençoa panturrilhas, trabalho honesto merece bênção explícita sem culpa. Respire, conte 4, segure 2, solte 6, repita até a mente concordar. Se a mente não concordar, continue mesmo assim, alguns acordos chegam depois da prática. Jericó fica para trás, sua paz chega à frente, você encurta distâncias por dentro. Os caminhos de pedra ensinam firmeza, seu travesseiro ensina suavidade, você aprende ambos. Curiosidade, viajantes guardavam cartas enroladas em tecido protegidas do suor e da pressa. Você guarda recados divinos de hoje para confie e deite e receba, assinados pelo amor. Senhor, vigia minha casa, minha rua, meus sonhos, que nenhum medo faça feira noturna. O quarto vira alpendre contemplativo, você observa o próprio cansaço passando com gentileza. As mãos soltam ferramentas invisíveis, a alma finalmente solta o relógio que não precisava. Os estudiosos ainda discutem impostos de estrada, seu pedágio hoje é apenas uma oração. Pague com gratidão, receba recibo de paz, guarde-o no bolso interno do peito. Você se cobre com manto simples, a dignidade não depende de bordados, depende de presença. Curiosidade, alguns amarravam sininhos pequenos nos mantos, barulho suave espantava distrações noturnas. Você amarra silêncio ao redor, nenhum sininho, apenas o zumbido fiel do ventilador. Senhor, que meus sonhos sejam estrada segura, que eu encontre abrigo em tua voz. Você imagina um banco junto ao portão, ali repousa até a pressa desarmada. Se pensamentos pedirem mapa, mostre a lâmpada, ela ilumina suficiente um passo por vez. Em subidas olhar curto ajuda, hoje olhar curto esta respiração, este minuto suficiente. Curiosidade, alguns peregrinos cantavam baixinho para marcar ritmo, música simples, passos contentes. Você canta por dentro um salmo guia, palavras curtas marcam o compasso do adormecer. Historiadores debatem medidas exatas do deserto próximo, sua sede encontra água garantida aqui. Você aceita limite, não cruza a noite inteira, para antes, prática sabá do coração cansado. Senhor, abençoa meu descanso como oferta pequena, recebe-a com alegria generosa como sempre. A poeira assenta de vez, os joelhos sorriem, a mente escreve, chegamos ao pouso. Agora dorme em paz, o caminho continua amanhã, por hoje Jerusalém pode esperar. Boa noite, viajante, Deus guarda sua estrada, você guarda apenas o sono. Seção 6. Você chega à beira do Kinere, medos sussurram alto dentro do peito. Respire, a água não exige pressa, ela conversa em ondas curtas previsíveis. Senhor, acalma o vento que levanta areia na mente sem necessidade hoje. Você confere as cordas do coração, nós firmes barcos seguros, passos tranquilos. Lembra do pão de cevada, gratidão ainda está aqui servindo o ânimo silencioso. Curiosidade, algumas rotas noturnas seguiam estrelas, cheiros da costa e sons distantes. Você segue outro guia, respirar, nomear medos, entregá-los como redes vazias hoje. Os estudiosos ainda discutem se barcos usavam velas triangulares de forma constante.
Seja com vela ou remo, toda a travessia aprende obediência ao ritmo do lago. Seu peito tenta prever tempestades, nós praticamos hoje a arte de esperar. Medo dramático adora trilha sonora, hoje playlist será vento manso e ventilador. Imagine lâmpada presa ao mastro, círculo pequeno de luz guarda movimentos essenciais. Você também tem esse círculo, atenção presente, oração breve e confiança repetida sem espetáculo. Se a mente gritar, responda sussurrando, ninguém precisa vencer mar gritando comigo. Pescadores conhecem a noite, medo aprende a respeitar quem conhece o caminho. Senhor, recolhe trovoadas internas, dá-nos remansos suficientes para remar em paz hoje. Você toca no peito como quem confere âncora, está firme sustentando mansidão. Curiosidade, alguns selavam madeira com resina protegendo barcas de água insistente e fria. Você sela pensamentos com promessas lembradas, água bate, não fura e récua. Se vier ameaça, verifique o horizonte, quase sempre é nuvem tímida passando. Seu nome já foi chamado por Deus, tempestades não anulam convites de paz. Jerusalém dorme longe, aqui perto dorme também a parte ansiosa do peito. Você ensaia a pequena risada até a ansiedade, usa colete salva-vidas quando percebe lago calmo. Deus cala previsões catastróficas, ensina-me a prever, cuidado repetido, fiel constante hoje. As redes secando no convés lembram, nem todo o trabalho continua durante a noite. Você suspende tarefas invisíveis, o céu passa inventário e encontra gratidão suficiente. Os estudiosos ainda discutem achados do porto em Magdala, detalhes permanecem explorados cautelosamente. Não precisamos fechar relatório arqueológico, basta fechar os olhos confiando com serenidade. Lembra dos cestos de junco, guardam sobras, hoje guardam também medos já tratados. Você ora por quem tem medo de água, Deus pega pela mão gentilmente. Curiosidade, barqueiros reconheciam costas pelo cheiro de plantas e pedras aquecidas ao sol. Você reconhece hoje a Costa da Paz pelo cheiro simples do travesseiro limpo. Se pensamento mergulhar fundo, não prenda, acompanhe bolhas até subirem pacientemente hoje. Senhor, mantém meu barco longe de comparações, correnteza falsa puxa para lugar raso. O ventilador vira a brisa do lago, seu som arredonda quinas do medo antigo. Você aprende a arte dos pescadores, esperar, recolher, revisar, tentar novamente amanhã cedo. Se vier lembrança escura, acenda bênçãos pequenas, elas fazem farol suficiente confiável aqui. Historiadores debatem técnicas de rede, alguns citam lançamentos circulares, outros puxadas coordenadas silenciosas. A tua técnica hoje é descanso, lança confiança, recolhe fôlego, guarda paz discreta. Você percebe o corpo afundando macio como o casco encaixando na água certa agora. Deus vigia a minha noite como faroleiro, tremule luz suficiente, nada além disso hoje. Lembra da mica do perdão, ela encontra neste lago continuação natural serena agora. Você não precisa atravessar todo o lago, basta alcançar margem próxima hoje. Curiosidade, alguns evitavam remar contra vento forte, escolheram abrigos antes dele chegar. Faça igual com notícias inquietas, não reme contra, busque abrigo em silêncio primeiro. Os remos de madeira rangem baixo, seu coração responde com compassos igualmente baixos. Você percebe o medo mirrando envergonhado por não ter argumento diante da paz. Deus segura meu leme, quando inclino demais a linha trajetória com ternura e firmeza. Se a cabeça pedir prova, deixa ouvir o corpo desacelerando com firme constância. Lembra do talit dobrado, cobrir-se ajuda, medo tem dificuldades com abraços simples hoje.
Curiosidade: alguns pescadores cantavam nomes das constelações memorizando direções discretamente nas vigílias. Você canta baixinho também, nomeia a graça, nomeia descanso, nomeia a companhia de Deus fiel. Os estudiosos ainda discutem extensão exata do termo kinere, significados respiram camadas antigas. Importante mesmo é isto: Deus te vê, mar e coração obedecem devagar juntos. Você ajeita o travesseiro, faz de conta que é banco do barco hoje. Ri a pouco, ninguém fiscaliza a postura náutica no quarto, só importa descansar profundamente agora. Deus desliga sirenes internas, deixa apenas sinais de boia, graça, esperança, presença constante. Se a notícia do dia ameaçar voltar, trate-a como barco já atracado seguro. Amanhã descarregamos cargas, hoje ninguém descarrega nada, portão do cais fechado manso. Curiosidade: alguns marcavam madeira com pequenas incisões contando viagens silenciosamente ao retornar. Conte você também viagens internas, hoje percorreu do medo à confiança com segurança. Os cabos não precisam estar esticados, basta firmeza, folga controlada também protege muito. Você dá nome ao vento, ansiedade, comparação, pressa, depois deixa cada um passar. Senhor, ensina meu coração a diferenciar brisa real de pânico imaginado persistente. Lembra do mercado silenciando seus ruídos internos, também aprendem fechar as barracas hoje. Você imagina a costa da Decápolis, luzes poucas, suficiente para mirar rumo certo agora. Historiadores debatem largura das barcas, relatos variam conforme artesãos e regiões diversas. Independente da largura, cabem aqui suas preocupações, Deus distribui peso perfeitamente hoje. Você sente olhos pesados, ondas internas diminuem, sono se aproxima como o porto conhecido. Curiosidade: às vezes usavam pedras como âncoras, perfuradas, amarradas com fibras vegetais resistentes. Hoje sua âncora chama-se promessa, segura fundo sem precisar barulho ou espetáculo algum. Se o coração tremer, recite baixinho: estou aqui, Senhor, contigo neste lago tranquilo. Você alinha a respiração às marolas, inspira quando sobem, expira quando descem juntas. Deus guarda meu sono como cais, receba meu barco, amarre com laços brandos. Se a culpa pedir espaço, ofereça banco, ela senta, observa, aprende, descanso manso. Lembra da casa em Betânia, o acolhimento cabe aqui dentro agora mesmo também. O vento cede, o lago dorme, você aprende a dormir antes mesmo do lago. Boa noite, marinheiro da alma, Deus pilota a vigia noturna, você descansa confiante hoje. Amanhã novas águas, por enquanto só paz, o resto espera pela manhã tranquila. Seção 7. Você entra na sinagoga do pensamento, bancos vazios, rolos guardados, silêncio respirando contigo. Talvez um banco de madeira rende, seu coração senta, coloca o talita imaginário. A luz da lamparina encontra a poeira dançando, cada partícula parece oração esperando voz. Você abre o rolo interior com hastes de madeira firmes, margens respeitosas, respiração mansa. Curiosidade: as hastes dos rolos ajudam dedos cansados, chamam-nas de madeiras da vida. Os estudiosos ainda discutem a posição do bema ao centro ou junto à parede. Seja onde for a uma mesa, sua atenção presente, texto simples, coração disponível. Você escuta sons antigos, páginas raspando pergaminho, sandálias diminuindo, alguém tosse, todos aguardam. Hoje ninguém te chama à frente, Deus fala do banco discreto aí do lado. Abra comigo teu schema cotidiano, ouvir e amar com menos performance e mais fidelidade respirada. Você fecha os olhos, ouvidos abrem, a atenção encontra palavras que você já sabia. Lembra do pão de cevada, hoje o texto alimenta igual, sem exageros culinários.
Se a mente dispersa, leia com o dedo, linha curta, pausa breve, retorno tranquilo. A sinagoga imaginária tem eco mínimo, aqui sua alma não precisa provar competência. Deus ensina-me a ouvir sem pressa, como quem traduz rolos para o coração. Os rolos descansam em armários simples, hoje descansam também argumentos, ordens internas, cobranças antigas. Curiosidade: algumas casas usavam bancos com compartimentos, guardavam rolos menores, panos e instrumentos. Você guarda dentro um pano de reverência, limpa a poeira de pensamentos repetitivos. Talit dobrado pesa leve no ombro da memória, dignidade discreta, abraço suficientemente largo. Os estudiosos ainda discutem se leituras seguiam hebraico depois Targum, ritmos variavam conforme comunidade. Importa o essencial: você escuta devagar, traduz amor, prática descanso enquanto Deus conduz. Você pousa a mão sobre o peito, o texto encontra peito aberto, sala quieta. Se palavras apertarem, diminua o volume, Deus ouve até o sussurro não pronunciado. Lembra do mercado silencioso? Aqui também as bancas fecham, só permanece a banca da paz. Curiosidade: o leitor usava a pequena haste apontadora, evitava tocar o pergaminho sagrado. Você usa outro yad, respiração, ela aponta a linha certa sem perder ternura. Historiadores debatem a localização exata de arcas, algumas pedras sugerem armários, outras simples nichos. Enquanto isso, seu coração encontra nicho interno, guarda versinhos curtos de coragem repetível. Você lê com pausas pequenas, como quem mastiga pão, sabor aumenta sem pressa alguma. Se a voz interior critica a pronúncia, ofereça banco, aqui ninguém fiscaliza sotaques secretos. Deus, dá-me ouvido obediente, que eu responda pequeno prático logo cedo amanhã. Lembra da Micá? Saímos renovados, agora ouvimos renovados, prontos para gestos simples. Curiosidade: bancos ao redor permitiam ver rostos, comunidade completa era parte do aprendizado. Hoje sua comunidade é pequena, você, Deus e um quarto que respeita silêncio. Os estudiosos ainda discutem horários exatos de reuniões, vemos sinais, não relógios confiáveis antigos. Você escolhe sinais de hoje: cansaço diminuindo, fôlego estável, sorriso pequeno surgindo, persistente. Abra o rolo da gratidão outra vez, leia nomes, abençoe sem discursos longos. Se algum nome doer, coloque-o no armário, Deus arruma prateleiras melhor que nós. Talit sobre a cabeça, vira tenda breve, ali a preocupação perde comando. Curiosidade: lamparinas tinham bicos de barro, chamas pequenas, fogo contido, companhia silenciosa a noite inteira. Sua chama hoje é a fé simples, ilumina o suficiente, não exige palco nenhum. Os estudiosos ainda discutem arquitetura sinagogal, restos variam, interpretações também, aprendemos humildade arqueológica. Humildade combina com sono, quem ouve bem agora amanhã fala menos e melhor. Você enrola o rolo interno, não aperta demais, apenas organiza ideias para descanso. Se uma dúvida lateja, deite-a no banco, amanhã pesquisamos sem ansiedade teatral. Lembra do ventilador? Hoje ele vira cântico responsivo, você responde com respiração obediente. Curiosidade: algumas leituras eram cantiladas, melodia simples ajudava a memória cansada, mentes distraídas. Você empresta melodia ao texto mental, cada pausa vira nota segura, sossegada. Historiadores debatem o tamanho dos espaços, alguns pequenos, outros amplos, todos cabendo devoção sincera. Seu espaço hoje basta colchão, coberta, Deus presente, sinagoga portátil, coração convertido em escuta. Você pede direção para amanhã, Deus responde com verbos pequenos: ouvir, servir, esperar, agradecer. Se o sono não vier, repita o versinho: sou visto, sou guiado, estou seguro. Lembra dos cestos? Hoje recolhem palavras boas,
amanhã servem outras pessoas discretamente. Curiosidade: algumas sinagogas tinham pedras com inscrições, nomes, doações, memória comunitária preservada. Você escreve na pedra macia do peito: ouvir primeiro falar, depois agir com mansidão. Os estudiosos ainda discutem se havia cadeiras especiais, preferimos hoje chão nivelado, igualdade. Você entrega preferências rígidas, recebe flexibilidade gentil, dorme com a comunidade inteira no pensamento. Se alguma lembrança pedir microfone, desligue. Esta reunião noturna prioriza escuta, não discursos. Curiosidade: havia leitores substitutos quando a voz cansava. Cuidado comunitário também soa assim. Hoje Deus lê por você, você apenas acompanha concordando com cabeceiros pequenos e sinceros. Historiadores debatem materiais dos bancos, madeira, pedra, nós debatemos menos, descansamos mais finalmente. Você fecha o armário interno, guarda rolos, deixa a luz acesa pequena para a visita do sono. Se um pensamento insiste, devolva-o ao suporte, amanhã retomamos com dedos mais descansados. Talvez sorria: ninguém confere catálogo, bibliotecário do céu conhece todos os títulos inteiros. Você recolhe o talit do pensamento, dobra, transforma o gesto em bênção tranquila. Curiosidade: algumas janelas pequenas miravam leste, amanhecer lembrava orações, expectativa, novos começos. Enquanto a janela real permanece escura, você antecipa a claridade por dentro, confiante. Os estudiosos ainda discutem funções exatas das salas anexas, guardavam rolos, reuniões, acolhimento. Seu anexo hoje é o travesseiro, guarda-cabeça, sonhos, esperanças, armazém afetivo suficiente. Você se despede da sinagoga silenciosa, ela permanece dentro, acesa como costa segura. Deus sela esta escuta com descanso, amanhã prático, boas obras pequenas, invisíveis e fiéis. Se a mente pedir avaliação, escreva aprovado, não por mérito, por graça que sustenta. Curiosidade: alguns guardavam caixas para doações, moedas pequenas faziam barulho, bom comunitário. Você doa agora preocupações, cabem na caixa, Deus as converte em providência simples. Historiadores debatem quantas bênçãos eram ditas, nós contamos menos, sentimos mais sinceramente. Você recolhe pensamentos soltos, amarra com um laço de paz, nada escapa, nada aperta. Talit imaginário volta ao ombro, pezinho bom, sinal de que pertencemos juntos. Agora feche o armário e as janelas internas, deixe apenas Deus vigiar você. Boa noite, aluno da escuta, amanhã reabrimos rolos, hoje dormimos guardados serenamente. Seção 8. Abrimos a porta interna da casa, noite entra com respeito, passos leves, respiração mansa. Você acende a lamparina do pensamento, chama pequena, aquece paredes, objetos e lembranças. O talit dobra-se no encosto da cadeira, gesto simples que diz: pertenço, descanso. Senhor, abençoa esta casa pequena, que ela seja maior por dentro, em paz. A mesa guarda migalhas de gratidão, o jarro de água reflete luz e promessa. Curiosidade: algumas casas apagavam a chama com tampa de barro, preservando azeite precioso. Você aprende a apagar preocupações assim também, tampa mansa, sem sopro dramático, só cuidado. Os estudiosos ainda discutem se bênçãos domésticas seguiam fórmulas fixas ou livres. Seja como for, hoje você fala simples: obrigado, perdoa, fica conosco, ensina gentileza. Betânia sabia acolher, você pratica isso aqui: olhar nos olhos, voz macia. A almofada recebe tua cabeça, a casa inteira parece aproximar-se fazendo guarda suave. Lembra do pão de cevada, uma fatia de paz permanece sobre a mente. Você toca a porta interna com a mão do coração, diz Shalom desta noite. As paredes não exigem discursos,
elas entendem sussurros e longos silêncios agradecidos constantes. Senhor, abençoa quem mora comigo, quem passou por aqui e quem precisa chegar. Talvez uma jarra de barro esteja no canto, nela repousa a sede antiga saciada. Você derrama uma bênção como água clara, ela encontra frestas e consola cantos. Curiosidade viravam colchões de palha ao amanhecer para arejar histórias e espantar cheiros. Hoje viramos o coração para o alto, deixamos a esperança ventilar o quarto. O talit dobrado lembra limites, hora de falar, hora de calar, aprender. Os estudiosos ainda discutem modelos de oração doméstica, cantilada ou falada sempre fiel. Você escolhe melodia baixa, 3 notas, confiar, agradecer, dormir, repetidas até sossegar. A cozinha exala cheiro de azeite antigo, memória boa têmpera pensamentos apressados. Senhor, que meu lar seja escola de mansidão, corrija sem humilhar, ensine com ternura. Lembra dos cestos de junco, eles guardam sobras, nós guardamos gentilezas para amanhã. A janela pequena emoldura 2 fios de noite, basta para sentir o céu. Você sussurra bênção sobre portas e dobradiças, que abram com paz e fechem com respeito. Curiosidade às vezes deixavam tigela de água à porta, lembrando hospitalidade preventiva silenciosa. Sua tigela hoje chama-se oração, quem entra e quem sai encontra descanso. O piso frio resfria exageros, pés entendem rapidamente o tom manso da noite. Você abençoa cada objeto, mesa, jarro, pano, cama, aula prática de gratidão. Se algum ruído late lá fora, responda: aqui dentro mora um silêncio maior. Lamparinas acesas falam pouco, projetam círculos de paz sobre paredes obedientes amigas. Senhor, guarda nossas conversas, que sejam poucas verdadeiras e atrasem a raiva. Lembra da sinagoga silenciosa, a casa aprende a mesma língua, escutar antes de falar. Você arruma um manto sobre os joelhos, gesto mínimo que arruma pensamentos grandes. Os estudiosos ainda discutem detalhes das plantas domésticas, nós colhemos paciência no pátio. Curiosidade: algumas portas tinham travas de madeira simples e firmes como convicções tranquilas. Você trava a noite com paz, abre apenas para o vento fino do descanso. Betânia volta à memória, mesa aberta, nomes lembrados, bênçãos pousando como aves. Se faltar assunto, conte graças, a casa responde com estalos leves de madeira. O telhado guarda o escuro, seu peito guarda uma claridade que não cansa. Senhor, abençoa o trabalho de amanhã, mas ensina-me hoje o ofício de dormir. Uma risada breve escapa, ninguém fiscaliza travesseiro, pode deitar com dignidade tranquila. Os panos pendem na parede, parecem bandeiras de rendição ao cuidado que fica. Curiosidade: alguns recitavam bênçãos sobre filhos, impondo mãos com palavras curtas constantes. Você impõe mãos sobre o próprio peito, recebe pertença, Deus assina essa adoção. O quarto não precisa grandiosidade, precisa fidelidade pequena repetida que acalma. Lembra do Kinere, aqui a maré doméstica, sobe e desce em respirações. Os estudiosos ainda discutem lugares exatos de ênfase litúrgica, nós enfatizamos bondade praticável. Você agradece pelos vizinhos, que durmam bem, que acordem gentis, que a rua descanse. Lamparinas fazem sombras em jarros, arte doméstica que nenhuma pressa consegue produzir. Senhor, abençoa nossa comida, nossa água, nosso riso, multiplica o essencial, simplifica o resto. A casa é uma parábola viva, cada coisa no seu tempo, no seu lugar. Curiosidade: guardavam pães em prateleiras altas, longe de formigas teimosas do pátio. Você guarda pensamentos altos também, longe da comparação, perto da confiança repetida. Os estudiosos ainda discutem utensílios e materiais, nós usamos hoje ternura como ferramenta.
Você varre a sala da mente, fica o essencial Deus presente e respiração estável. Se vier barulho interno, coloque tapete, ele chega, perde força, aprende etiqueta. A cama vira banco de pátio, ali você conversa baixinho com quem ama. Senhor, abençoa os que faltam à mesa, que encontrem casa no caminho logo. Curiosidade: alguns penduravam chaves na entrada laçadas em corda, memória de cuidado. Você pendura pressa no mesmo gancho, amanhã pega só o necessário, nada além. Lembra da Mical: hoje não molhamos os pés, molhamos a casa em bênção. Os estudiosos ainda discutem ruínas e plantas, nós reconstruímos paciência parede por parede. A fruteira espera amanhã, seu coração também, nenhum apressado antecipa o sol. Senhor, veste-nos de humildade doméstica, pano bom, costura firme, nada de exibicionismo. O corredor aprende silêncio, até as tábuas param de reclamar por educação. Você fecha trincos internos, abre apenas a janela da gratidão para entrar vento. Curiosidade: alguns mantos serviam de coberta, multiuso sagrado de quem conhece simplicidade. Você puxa a coberta, ela tem cheiro de bênçãos ditas e paciência guardada. Os estudiosos ainda discutem horários do óleo, nós preferimos luz suficiente e descanso. Se a mente pedir inventário, a casa responde: já contamos graças, agora dormimos. Senhor, que teu nome seja lar em mim, habita, organiza, consola, permanece. Lembra do mercado silenciando a geladeira do pensamento, fecha sem lista de madrugada. O quarto se aquece em bênçãos simples, nada sobra, nada falta, apenas paz. Você apaga a lamparina, uma faísca fica dentro guardando a vigília do sono. Deus sela nossa casa por dentro, que sonhos recebam portas abertas de esperança. Boa noite, morador do cuidado, o lar te cobre, Deus te cobre mais. Seção 9. Descemos juntos as escadas de Siloé, noite quieta, água clara, esperança respirando. Você toca a pedra fria, o peito aquece devagar como jarro junto ao fogo. Senhor, acende dentro de mim aquela luz pequena que não aprende a desistir. O canal antigo canta baixinho, cada gota encontra destino sem pressa, exatamente agora. Curiosidade: alguns desciam segurando corda degrau a degrau, evitando algas macias nos cantos. Você segura a corda da oração, firme o suficiente, manso o bastante, fiel sempre. As colunatas protegem o sereno, sua mente encontra abrigo, pensamentos param de correr. Lembra de Betesda: 5 pórticos guardam esperas, hoje sua espera ganha companhia mansa. Os estudiosos ainda discutem a datação exata das escadarias, a esperança ignora cronogramas. Você nomeia desejos antigos, alguns sobrevivem, outros aprendem a transformar-se em pedidos melhores. A água reflete a lamparina, sua pupila espelha a fé, duas chamas concordam silenciosas. Senhor, devolve coragem para esperar com bondade, não com ansiedade fantasiada de planejamento. Um passo, outro passo, seu corpo entende que esperança também mora em ritmos pequenos. Curiosidade: jarros de pedra resistem bem à água, paciência também resiste quando abraça limites. Você encosta na borda, ouve o som do coração, é água por dentro. Historiadores debatem se o canal vinha todo de um túnel antigo, seguimos cautelosos. Independente da engenharia, Deus move águas internas, Ele conhece vazões do seu cansaço. Lembra do pão: esperança precisa de alimento, hoje alimentamos com respirações e gratidão. Você recolhe promessas como quem recolhe água em concha, o suficiente cabe nas mãos. Se vier pressa, deixa sentar nas escadas, esperança não compete, ela permanece. O vento leve atravessa pórticos, lembretes de que caminhos invisíveis ainda respiram.
Senhor, ensina-me a confiar quando os degraus parecem longos e a noite maior. Você mergulha a ponta dos dedos, frio sincero desperta lado dormente do ânimo. Curiosidade, alguns guardavam lampiões sob pano para proteger chama do vento curioso. Proteja também sua chama, cubra com silêncio oração curta amizade que escuta. As pedras lisas lembram passos de gente que esperou, você pertence a essa fila. Os estudiosos ainda discutem áreas exatas de imersão, seu coração mergulha no essencial. Você entrega o diagnóstico e a dúvida, Deus recebe ambos com o mesmo cuidado. Se a mente perguntar quando responda contigo, a resposta muda peso da pergunta. Lembra da sinagoga? O texto falava de esperança, hoje a água responde com eco. Senhor, guarda meus pensamentos no pórtico certo, que não se percam em corredores. Curiosidade, alguns degraus tinham canaletas minúsculas guiando excesso de água evitando tropeços. Pequenas canaletas internas ajudam também, hábitos discretos escoam exageros antes de virarem quedas. Você imagina o amanhecer tocando a superfície, a esperança pega carona nessa luz. Historiadores debatem se Siloé tinha áreas distintas por ofícios, seguimos com humildade. Mesmo sem mapa preciso, Deus sabe te encontrar, endereço completo teu nome inteiro. Lembra de Jericó? Poeira assentou, aqui a água assenta barulhos ainda inquietos. Você traz pessoas à memória, cada rosto recebe bênção, água aprende dizer nomes. Curiosidade, alguns levavam panos para secar sandálias, detalhe pequeno, conforto grande prático. Seus detalhes pequenos de cuidado também contam, esperança cresce com gentilezas repetidas. Os estudiosos ainda discutem inscrições achadas, nós discutimos menos, praticamos mais calmos. Você sorri de leve até a burocracia cansa, Deus porém nunca cansa de cuidar. Senhor, guarda minha fé quando seca, traz água nova sem espetáculo, apenas fiel. As sombras dos pórticos alongam, seu medo encolhe, acontece de vez em quando. Curiosidade, alguns usavam contas simples para lembrar pedidos, oração também ganha memória tátil. Você conta 3 intenções, sussurra devagar, solta-as na água com respeito. Historiadores debatem se Betesda tinha áreas terapêuticas organizadas, seguimos sem certeza absoluta. Certeza suficiente, porém, é esta: Deus chega, às vezes devagar, sempre presente. Você escuta um respingo, sorri, esperança tem humor discreto desses que não cansam. Senhor, ensina-me a esperar sem teatro, que minha confiança seja pano simples limpo. Curiosidade, tocavam água com a palma aberta, gesto educado para não espirrar nos outros. Abra também a palma para a vida, receba sem apertar, partilhe sem perder. Os estudiosos ainda discutem limites rituais, nós lembramos o mandamento maior: amor paciente. A esperança aprende a caminhar com ele, calça sandálias, segura a corda, olha adiante. Você apoia o queixo nas mãos, respira, mente aceita convites honestos da noite. Curiosidade, o eco na água muda com o vento, perceba respostas mudando com o tempo. Quando vier resposta pequena célebre, jarros enchem a partir de pingos teimosos. Historiadores debatem rotas do canal, tua oração encontra a rota reta ao cuidado. Você repete 3 vezes: estou visto, estou guardado, estou em processo, tudo bem. Curiosidade, alguns guardavam pedras lisas do fundo como lembrança de coragem nova. Guarde hoje esta, continue, você não está só, Deus caminha contigo fielmente. Os estudiosos ainda discutem vocábulos do período, seu coração prefere verbo esperar conjugado. Você inspira esperança, expira ansiedade, repete, o corpo aprende liturgia de confiança.
Curiosidade: quando a água abaixa, degraus escondidos aparecem, processos também revelam apoios inesperados. Seja gentil com o tempo, ele te devolve lugares firmes para continuar. Historiadores debatem nomes antigos, Deus te chama pelo nome atual inteiro, amado. Você passa a mão na borda, diz baixinho: hoje escolho esperar contigo. Curiosidade: às vezes marcava o nível da água com riscos, esperança marca níveis com gratidão. Você risca por dentro um traço novo: menos medo, mais calma, mesmo cenário. Os estudiosos ainda discutem achados recentes, teu peito registra achado, fôlego regular presente. Senhor, leva esta esperança até minha cama, que eu durma molhado de paz. Curiosidade: alguns pórticos serviam de sombra comunitária, seu quarto serve sombra de descanso. Você recolhe a lamparina, cobre a chama, conserva a luz para a madrugada caso precise. Historiadores debatem termos de relatos, nossa história hoje termina em confiança simples. Você sobe devagar as escadas, cada degrau repete: Deus comigo, Deus comigo, Deus. Curiosidade: pingos ritmam como tambor distante, seu peito acompanha marcando o compasso de sono. Antes de fechar a porta, olhe outra vez, a água ainda diz: continua. Então você continua indo de volta para o leito, levando a esperança enxuta firme. Boa noite, caminhante das águas, amanhã novas luzes, por agora descanso suficiente garantido. Seção 10. Chegamos à margem quieta, redes recolhidas, você entrega o resto desta noite. A água toca os tornozelos do pensamento, rende-se o controle sem drama algum. Você respira mais fundo, o ventilador faz o som de mar obediente. Diga comigo: Senhor, recebo teu descanso, devolvo pressas comparações e previsões ansiosas. Curiosidade: conchas servem de apito para vigias, som curto, aviso gentil noturno. Você guarda esse apito dentro um chamado à paz sempre que exageros surgem. Lembra do tributo: hoje nada te cobra, graça cobre silenciosa, recibo de paz. Historiadores debatem se margens tinham balizas fixas, pescadores confiavam mais em constelações aprendidas. Você confia no mapa de hoje, respirando, nomeando, entregando, repetindo até o corpo concordar. Lembra das Micalta, a água do perdão continua aqui agora em ritmo de marolas. O talit do pensamento repousa nos ombros, dignidade tranquila desce como brisa segura. Você recolhe o rolo interno, as palavras param de correr, ficam respirando contigo. Em Betânia casas acolhem, aqui tua cama acolhe, a noite aprende gentileza. Curiosidade: marcavam âncoras com nós na corda, lembrando profundidades seguras do lago. Você marca profundidade com hábitos simples: oração breve, água, respiração, silêncio respeitoso. Lembra do pão de cevada, ainda alimenta, fome noturna cede a gratidão tênue. Se a mente pedir, herói ofereça a servo passos pequenos, fidelidade mansa, constância aprendida. Ninguém fiscaliza a postura de quem ora, você deita e ora horizontal aprovado. Senhor, recebe minhas tentativas de hoje, recicla ruídos, devolve utilidade e descanso equilibrados. Os estudiosos ainda discutem pontos exatos de portos, o coração discute menos confia. Você solta expectativas performáticas, segura apenas esperança prática do tamanho da mão. Curiosidade: alguns penduravam conchas nas portas, lembravam brisa e mar em noites quentes. Você pendura no gancho do coração hoje descanso, amanhã obedecer sem espetáculo. A luz da lamparina vira trilha, você segue sem tropeços, apenas passos possíveis. Lembra de BTs de esperas longas, você aprende a esperar com gentilezas curtas repetidas. Se vier memória afiada, enfia na bainha, verdade não precisa ferir esta hora.
Os barquinhos no cais parecem pontos de reticência, a noite termina a frase com paz. Historiadores debatem termos para redes, nós debatemos menos, recolhemos promessas e guardamos. Você abençoa quem navega longe, que encontra em cais, que encontra em casa, que encontra em Deus. Curiosidade: alguns usavam pedras lisas como peso de rede, úteis, discretas, constantes. Você usa peso de bênção, puxa para baixo a pressa, estabiliza o coração. Se o riso quiser aparecer, permita, humor pequeno também serve de abrigo. Ninguém marca ponto de produtividade no sono, aqui só se registra paz recebida. Senhor, faz do meu quarto uma praia mansa, guia marés, guarda meus sonhos. Lembra dos cestos, hoje guardam risos breves e conselhos bons para amanhã cedo. Os estudiosos ainda discutem taxações locais, você discute menos, aprende contentamento praticável. Curiosidade: pratos de barro rachados viravam vasos, remendo honesto prolongava utilidade silenciosa. Você remenda expectativas com paciência, não fica novo, fica confiável, serve perfeitamente. Se o coração pedir currículo heróico, mostre o manto dobrado, descanso também conta. Jerusalém continua no alto, sua alma porém encontra planície dentro respirável suficiente. Você ora pelos que não conseguem dormir, que recebam mão amiga nesta noite. Curiosidade: alguns escreviam bênçãos em portas, memória diária de propósito e proteção. Escreva por dentro lento, manso, verdadeiro, palavras cabem melhor quando caminham devagar. Historiadores debatem a largura do bema, Deus mede com misericórdia distância sempre alcançável. Você recolhe à noite como quem recolhe rede, confere, dobra, confia, repousa. Se aparecer comparação, ofereça barco separado, cada travessia tem vento e tempo próprios. Curiosidade: pescadores usavam nó de abertura rápida, prática salva tempo e nervos. Você aprende nó de desapego, solta sem culpa, aprende apenas o necessário. Lembra da casa, portas e dobradiças benditas, hoje o peito rende menos feliz. Os estudiosos ainda discutem nomes de bairros antigos, Deus sabe teu endereço inteiro. Você oferece final de dia como oferta simples, Deus chama suficiente e sorri. Curiosidade: alguns guardavam flautas pequenas para festas, hoje guardamos silêncio para a cura. Então chegamos ao lugar de deitar a cabeça e confiar completamente hoje. Agora diminua ainda mais, palavras curtas, respiração longa, Deus muito perto. O lago respira junto, sobe devagar, desce manso, constância acalma teu peito. Você ouve ondas pequenas, parecem bênçãos repetidas lavando bordas ásperas da mente. Se um pensamento pedir palco, apague as luzes, deixe só a lamparina. Ela ilumina o necessário, o resto dorme, amanhã terá claridade suficiente garantida. Você repousa a mão sobre o peito, agradece em silêncio, sente batidas obedientes. Senhor, guarda meus sonhos, fala comigo em figuras simples fáceis de lembrar. Se acordar no escuro, volte ao lago, conte marolas, retorne ao fôlego. O travesseiro vira margem, a coberta manto, tua cama barca que acolhe. Nada urgente agora, somente presença, somente paz, somente o necessário respirando aqui. Lembra do chama da escuta, repita baixinho, ouvir amar, descansar, amanhecer. O ventilador mantém maré, sua cadência segura teus pensamentos numa doca segura. Se algum medo voltar, sente ao lado, Deus permanece, vocês respiram juntos devagar. A noite não exige relatórios, só entrega, descanso assinado pelo amor que vela. Relembre 3 graças, deixe-as boiarem, veja-as brilhando, depois apague as luzes. O que nele some na escuridão, porém paz permanece,
você também permanece guardado. Silêncio cresce como jardim noturno, respira flores invisíveis cheiros de misericórdia. Se você orou demais, descanse, Deus continua, a guarda noturna segue firme. Se você falou pouco, tudo bem, Deus lê pensamentos como quem lê mares. Agora entregue pessoas, diga nomes curtos, veja-os seguros, confie nele o restante. Deixe o futuro no cais, amanhã embarca, esta noite apenas desamarre a tensão. Respire profundo, conte 3 notas, inspire, segure e expire, até o corpo sorrir. Deus te cerca com bondade, nada falta, nada sobra, exatamente a medida. Durma como quem flutua, água segura, braços divinos, berço de paz antiga. Quando o sono chegar, deixe que leve, não o resista, aceite a carona. Fim do roteiro. Bons sonhos.